Sonic Appear Entertainment presente Universal Interactive Studio e parece agora Naughty Dog, sim. Sonic Appear Entertainment Universal Interactive Studios Naughty Dog, aí Naughty Dog. É. Vocês devem ver que nesse Crash, esse Crash aqui, ele foi produzido pela Activision e Vicarious Visions. É. O primeiro Crash era da Universal Interactive Studios e da Naughty Dog, sim. É, eu sou o Gabriel e começo a ver, tô aqui com um vídeo aqui do Crash Insane Trilogy pra mostrar a você o que tem de diferença esse jogo comparado com os gráficos de PS1, de PS1, sim. Crash Bandicoot Insane Trilogy foi um jogo lançado em 15 de junho de 2017 para PS4 e 15 de junho de 2018, um ano depois, para PC, Switch e Xbox One. Sim, eu tô aqui com o vídeo para mostrar a vocês o que tem de diferença esse jogo comparado com o de PS1. É. Pelo que eu sei, a intro no PS1 parecia Sonic Computer Entertainment Universal Interactive Studios Naughty Dog. E nesse aqui parece o Crash Bandicoot Insane Trilogy, Activision e Vicarious Visions. É. Esse jogo aqui, ele é um remaster dos três primeiros jogos, Crash Bandicoot em 1996, Crash Bandicoot 2 Cortex Strikes Back em 1997 e Crash Bandicoot Warped de 1998. É. Esse jogo tem alguma coisa que são bem diferentes do que o jogo original, além desses gráficos serem remasterizados, também temos outras diferenças no jogo comparado com o primeiro jogo. Estou pegando aqui o site, a fonte do site do CrashMania.net. Sim, as mudanças que ocorrem nesse jogo comparado ao PS1. Sim, vamos começar então. O primeiro deles é dois níveis extras, duas fases extras estão disponíveis. Alguém aí que obtenha uma DLC do jogo, vocês podem perceber que tem duas fases secretas nesse jogo que não tinha na versão dos PS1. É. Nesse aqui, no primeiro jogo, Storm Ascent. Storm Ascent é uma fase que, por ser considerada difícil demais, a fase não foi utilizada no primeiro jogo, ela foi supostamente excluída. É. Mas ela era acessível no Game Shark. É. E agora no PS4, para acessar essa fase, vai ter que ter uma extensão do jogo para acessar essa fase, a Lost Gasolis. É. Lost Gasolis libera essa fase, Storm Ascent, sim. No Crash 3 também tem uma fase secreta que não tinha no PS1, só que diferentemente do Crash 1 que tinha uma fase deletada, do Crash 3 tem uma fase que não tinha no PS1 que só chegou nesse jogo quando remasterizaram. É. Esse jogo foi lançado em 1998 e a fase Futuritense só foi lançada 20 anos depois, quando remasterizaram os três jogos, Crash 1, 2 e 3. A Futuritense, pelo que eu sei, tem uma plataforma nesse jogo também. Vamos que vamos, vamos voltar para P1. Vão que vamos. Ah, vocês podem ver que nesse jogo aqui ele não tinha essa plataforma no PS1 ainda, só colocaram nesse jogo com a extensão da Futuritense. É. Para acessar a fase, entra nessa plataforma. Essa plataforma só apareceu no remaster mesmo. É. No PS1 não tinha fase ainda, mas no PS4 colocaram como a fase DLC. É. Futuritense. É. Para liberar essa fase vai ter que ter uma extensão do jogo
que contém essa fase, é Future Tense, fase completamente inédita do jogo. Foi adicionado 20 anos depois, quando remasterizaram lá em 2017, 2018. E a única diferença que eu quero mostrar a vocês, o Time Trial. Sim, Time Trial estão presentes nos dois primeiros jogos. Time Trials antes só era disponível no Crash Warped. Mas nesse aqui os Time Trials aparecem desde o primeiro jogo até o terceiro. É. Vamos que vamos. É. Vamos entrar nessa fase aqui pra ver. É. Os Time Trials aparecem no primeiro jogo também. É. É. Nesse jogo também tem Time Trials no Crash 1 e Crash 2 também. No PS1 não tinha isso, mas no PS4 colocaram. É. É. Time Trials do Crash 1 e Crash 2 também são inéditos nos remaster também. Que não tinha antes do PS1 também, passou a ter esse jogo. É. Daqui a pouco eu vou mostrar a vocês o Time Trial do 2 também. Se eu morrer aqui, eu já vou pro 2. Mas beleza, vamos tentar passar. É, agora vamos pro 2. O Crash 2 também tem Time Trial. Vamos dar um kit aqui. Pressione X. E vamos, Crash 2. Vamos ver como é o Time Trial do Crash 2 também. Vamos que vamos. Vamos entrar em que fase? Vamos nessa fase mesmo. É, tem o Dell. Vamos ver como é o Time Trial no 2. É. No Crash 2 PS1 também não tinha Time Trial na versão do PS1. Só foi adicionado no PS4 mesmo. Assim como no Crash 1. É, vamos que vamos. Ai, ai. Engraçado que nesse jogo os Time Trials são bem insanos. É. No PS1 ainda não tinha Time Trials no Crash 1 e no Crash 2. Só tinha no Crash 3. No PS4 passou a ter também no 1 e no 2. Os Time Trials bem insanos. É. É, eu tô aqui na fase de Udel fazendo Time Trial, é. Só dá pra fazer Time Trial no PS4 também, assim como no Crash 1. É. E agora, a próxima coisa que ainda não tem nesse jogo aqui é... esse poder aqui, esse poder de... De Crash ficar correndo, é. É. Esse poder de sapato também não tinha nesse jogo no PS1. Esse poder era só pro Crash 3 no PS1. Já no PS4 também adicionaram nesse Crash 2 também, é. Pra eu ter esse poder, eu vou fazer o seguinte, vamos... subir até o último Up Room e... é. Subir até mais lá em cima e derrotar o Cortex. É. Sobe até lá no quinto Up Room, até lá em cima. Subindo todos os andares, chega até o Cortex. É. É, pelo que eu sei, nesse jogo os bosses... esses bosses tem o portal, sendo que no PS1 tinha que subir até lá em cima. No PS4 colocaram o portal dos bosses. Dr. Neocortex.
Pra eu ter esse poder, eu vou ter que fazer o seguinte: derrota o Core, tem que. É, vamos que vamos. Vamos derrotar esse Cortex mais uma vez. É, pra ter esse poder vai ter que derrotar o Dr. Neocortex no Crash 2. É, pra ter esse poder no Crash 2. Assim como no Crash também tem que derrotar o Cortex. É. Vamos que vamos. Aê! Ai, quase! Será que vou no final? É, não deu. É. Eu tenho que derrotar o Cortex nesse cache. É. Já que o controle tá meio bugado, então. Gira uma vez, gira mais uma, aí dá duas. É, gira mais duas. Mais uma vez agora. Vai pegar esse poder do Cortex. É. Aí, já tem o poder. É. Agora posso correr, pegar relíquias. É, com que tá meio que bug, mas beleza, já derrotei o Cortex. Pula, dá um skip aqui. É, vocês viram que os casos mudam também. Vocês podem ver que também existem tabelas. Tem leaderboards nos Crash também, é. No PS1 ainda não tinha leaderboard, só foi adicionado no PS4, é. Leaderboard também é outra coisa que só foi adicionado quando remasterizaram no PS4, é. É. É, leaderboards. É. Pra ver o leaderboard, só apertar ali um. É, aperta ali um pra ver o leaderboard. Quando o Crash tiver pior suportar, ou quando o Crash pisar no botão de uma fase, assim como no Crash 1 e Crash 3. Apertando ali um, aparece o leaderboard. É. É, leaderboard. Nos três jogos aperta em um pra ver o leaderboard quando o Crash estiver numa certa fase. É. Crash estiver no Crash 1 no em azul. Crash 2 aperta 1. Crash 3 tá em Twister. É. No Crash 3 a gente pisa no número, aperta L1. E no Crash 1 a gente vai no vermelhinho, aperta L1. E a outra coisa é que a Coco é totalmente jogável nesses três jogos, sim. É. No PS1 só dá pra jogar com a Coco no Crash 3 em algumas fases específicas. Já nesse remaster, tem como jogar a Coco em todos os três jogos, sim. Pra liberar a Coco é só ir nessa máquina do tempo e aparecer esse negócio e a gente seleciona yes. É, a Coco pode ser jogada em todos os três jogos: Crash 1, Crash 2, Crash 3. É.
No PS1 não tinha essa opção, só apareceu no PS4. Vamos no Crash 1, é. Será que eu vejo um Leather Boss também? É a Coco? É. Pelo que eu sei, R1 é Leather Boss e... R2 é mudar personagem. Aperta R2 pra mudar personagem. É. No Crash 1... Pelo que eu sei, no Crash 2, pra liberar a Coco, vai ter que derrotar o Hyperru e ir pro segundo Hyperru. Já no Crash 1, tem que derrotar o Pupapu e entrar nesse negócio. E nesse negócio aqui, esse negócio aqui não tinha na versão do PS1, que também só foi adicionado no PS4. No Crash 1, a gente derrota o Pupapu. No Crash 2, a gente derrota o Hyperru. É. Eu já te mostrar a vocês o Crash 2 e o Crash 1. E agora só faltou o Crash 3, que já tinha Coco jogável no, em algumas fases do primeiro jogo, como na jet ski, no avião. E também no Pura. É, no Tigrinho Pura. No Crash 1 a gente libera Coco quando derrota pro Popopapu. E no Crash 2, derrotando o Hyperru, a gente vai pro segundo Hyperru e também desbloquear a Coco. No Crash 1, eu derroto pro Papu, aí eu vou na máquina do tempo e desbloqueio. No Crash 2, derroto o Hyperru, subo pro segundo Hyperru, volto na máquina do tempo e desbloqueio a Coco. Já no Crash 3 é o único jogo que a Coco é jogável do começo, sem derrotar nenhum chefe, é. É só ir até o monitor da Coco e que a Coco aparece. Aperta o R1 pra desbloquear a Coco. R2 pra mudar personagem. Aproveitando que tô aqui, vamos mostrar a vocês o leaderboard desse jogo. Olha lá. Aperta L1 também. Leaderboard também tem top time. É, top time. E aperta o triângulo pra ver o top 5 de tempos. É. Ai, como foi que esse cara fez 381? Ai, deve ser bug do jogo. Não é possível que o cara faça esse tempo 381 na quinta fase. É. Bonear 243 também, é. É, esse cara usa looks insanos pra pegar relíquia. Never Ever Quest, é. 433, é. Aquele cara, ele hobbit de todo jeito. É, todos os tempos parece Never Quest Top Time. É. Todd Village é a única que não parece que Neverquest que é. Nesse jogo, nessa fase aí foi o Abochef. É. Ao contrário das fases que foi Neverquest. É. Então eu já mostrei vocês no leaderboard e a Coco, sim. E agora a próxima comparação, a próxima diferença que tem esse jogo é o checkpoint, sim. É, vamos pro primeiro jogo. Então, pelo que eu sei no Crash 1, se morresse, a casa voltavam, sim. No PS1, se morresse no Crash 1, as casas voltavam e tinha que sair da fase e entrar de novo. Quebrar todas as caixas, é. No Crash 1 de PS1, todas as fases não podia morrer pegar a gema. Porque se morresse o Tasha que pode, as casas voltavam pra fase, sim. É. É, se morresse, as caixas voltavam pra fase.
É, vou entrar nessa fase. Eu vou dar um exemplo dessa fase. É. Essa fase é uma das fases mais complicadas do jogo, beleza. É. Será que eu chego até o checkpoint e volto o caminho? Quebra essas caixas. Vamos que vamos. Quebra as caixas. Coitada. Abre a porta. Vão que vão, cresce. É. Checkpoint. Vamos morrer aqui. Vamos ver agora. É, no Crash 1 as caixas voltavam tudo quando morria. Voltava checkpoint. Agora nesse jogo não, é. Despeito das caixas mostra que já quebrei 18 caixas ainda. É. É, nesse Crash aqui no PS4, o checkpoint reconhece as caixas. É. Já no PS1 não reconhecia. Tive que entrar na fase novo. É. No PS1, se morria, voltasse que pô, as caixas voltavam. É. Já no PS4, as caixas não voltam. E a outra diferença que eu quero mostrar a vocês das caixas do bônus. É. Que fase eu entro agora? Será que eu pego a mesma fase de novo? É. É, a outra diferença é todas as caixas do bônus agora contam nas fases do primeiro jogo. Sim, no Crash 1 as caixas do bônus não contava. É, agora no PS4 as caixas de bônus conta. É. Volta ao bônus, pega aqui está, né? É, dá pra fazer isso em qualquer bolsa também. Tá na bio e corta aqui. É. É. Vão que vamos. Aê. É, vocês vão ver que nesse jogo também conta as caixas de bônus. No PS1 não contava as caixas de bônus também no PS1. É, só contava as caixas da fase normal. É, agora nesse jogo conta do bônus também. É. Termina o bônus. É, vocês viram que a tal é assim que eu escapo, eu corto que os bônus também. É. As caixas do bônus também contaram. É. As caixas do bônus também contam. No PS1 eles não contavam caixas de bônus. É, vocês dá pra ver que. Nos dois primeiros jogos agora já tem contadores e caixas também, que nem no Crash 3, é até no bônus parece contador, assim como no Crash Wars também. É. No Crash 1 não tinha isso. Não, no PS1 não tinha isso. É, no Crash 1 só mostrava as frutas e as vidas. Já no Crash 2 só mostrava quantas caixas eu quebrei também. Só que não mostrava o total de caixas.
É, só mostrava no Crash 3 mesmo, o total de caixas no contador. É. No PS1, a contador de caixa mostrava o total no Crash 3 só. Já no Crash 2 só mostrava o número. Já no Crash 1 não tinha esse contador. É. É, dá pra ver que essa fase tem 79 caixas, por exemplo, sim. É. No PS1, o total de caixas aparecia no Crash 3. No Crash 2 aparecia o número de caixas, não aparecia total, e no Crash 1 não tinha contador. E só apareceram o contador e o total nesse jogo aqui, nos 3 jogos. No Crash 1, 2 e 3. É. Nesse jogo aqui tem contador de caixa até nos dois primeiros jogos. Até no bônus aparece, é. E nesse Crash aqui, tem também fake crashes no Crash 1 e Crash 2, sim. Eu fake crash tem no Crash 1 e no Crash 2 também. Eu nem vou precisar voltar pro Crash 1, porque eu já tenho o vídeo aqui, o vídeo sobre o fake crash, é. Eu já tinha gravado um vídeo sobre o fake crash, sim. Vamos nessa fase pra ver o fake crash, é. Eu nem vou mostrar a vocês todas as fases agora, porque eu já gravei um vídeo, mas beleza, pelo que eu sei, no Crash PS4 tinha o fake crash até no Crash 1 e Crash 2, quando a gente completar 100% do jogo, o fake crash aparecia. É. Vão que vão. Será que eu acho fake crash aí? Pula aqui. Aqui, aqui. Fake crash, aonde está você? Checkpoint, sim, checkpoint. Aí, fake crash tava lá. É, lá. Vocês viram isso? É, no crash. No PS1 não tinha fake crash nesses jogos. Só colocaram no remaster no Crash 4, sim. No Crash 1, pelo que eu sei na Imagina, ele tem fake crash. No Crash 2. Fase Zang Ace, The Pits, Crash Rush, Code Red Crash, Ruination, que eu tô agora, Rock East, Total Fly, tem Fake Crash. No Crash 3, no PS1, tinha Fake Crash, Tatuas de Village, Making Ways, Rock Hard, é. No... É. Não tinha ainda Fake Crash na S51, só colocaram na S51 também, no PS4, é. No PS4, o Fake Crash aparece na Todd's Village, Make Ways, Rock Hard, S51 e Future Tense, é. Olha lá. Fake Crash bem lá no lado direito dessas plataformas. É. Quando eu entro nas fases, vocês vão ver que as telas de carregamento parecem dicas, sim. Vamos entrar nessa fase pra ver a tela de carregamento. Ah lá. É, parece a dica embaixo. Tenta pular, é, tenta pular. É. Na tela de carregamento aparece as dicas embaixo, é. A outra diferença também é a tela de carregamento, sim. Já falei das adições. E agora vamos falar das melhorias, é. É, vocês vão ver agora as diferenças dos 6 comparado da primeira versão também, é.
É, agora os jogos têm salvamento automático. Todos os três jogos têm salvamento automático agora pra... É. Pra liberar o salvamento automático pra TR1, olha lá. Salvamento automático. E pra desativar, aperta R1 de novo. Até no Crash 1 também tem salvamento automático. A gente nem precisa mais ficar voltando pra fase. Nem precisa passar mais o bônus da tauna pra salvar. No Crash 1 pra salvar, tem que passar o bônus da tauna. É. No Crash 1 pra salvar, tem que passar os bônus da tauna. Também, é. Já no Crash 4 ele tem a opção de salvar apertando o L2. É. L2 para salvar. R1 para ativar o salvamento automático. É. E aproveitando que eu entrei no Crash 1 também, o ajuste das dificuldades dinâmicas também mudou. Eu acho que eu vou jogar outra fase porque fica... Fico meio enjoado em cada uma fase da hora, tem leve, mas eu vou ir numa fase diferente agora, Castle Machinery. É. Vamos morrer quantas vezes? Vamos morrer 10 vezes, então. Morri uma vez. Pega a vizinha aqui. E... Morre duas vezes. Mais uma vez. É. Vocês vão ver que no Crash 1 PS1 não tinha ajuste dinâmico como no Crash 2 e 3. Só passou a ter no PS4, sim. É. Se eu morrer muitas vezes, aí eu ganho a Coaco. É. Eu vou ficar morrendo aqui até me dar um acuaco. Beleza. Au! Ai. Mais uma vez. Ah, o Crash já ganhou a máscara e assim. No primeiro Crash PS1, o Crash não ganhava mais quando morria muito. Que só aconteceu agora no PS4 que o Crash ganhou a máscara. É. Quando morre muitas vezes, o Crash ganha um acuaco. É. É. Morre muitas vezes, o Crash ganha uma máscara, sim. É. E agora outra coisa, é. Se morrer muito, mas muito, uma das caixas vira checkpoint. É. Vamos morrer mais ainda pra caixa virar checkpoint. É. Morri mais uma vez, beleza. É, eu tô aqui com ajustes dinâmicos de dificuldade. Qual dessas caixas será que vira checkpoint nessa fase? Sobe aqui. Ai. Eu acho que essa caixa. É, eu acho que essa caixa da máscara. É. Eu acho que essa caixa pé da máscara que vem aqui point. É. Vou morrer mais uma vez também. Morri 8 vezes. Morri 9. Dez mortes, beleza. Agora vamos ver o que acontece se morrer umas 10 vezes. É.
A outra diferença que também é que no 3, no, na versão do PS1 tinha, só tinha no 2 e no 3 também, mas outra diferença é que dá mais se morrer 7 vezes, agora dão se morrer 6, é. E a casa de gato que pode se morrer 12 vezes, agora nesse jogo tem que morrer 10 vezes, é. E outro porém é que no Crash 2 também só dava o Aquaco, já no Crash 3 já dava 2, é. Vocês viram que a caixa se transformou em checkpoint, é. É, essa caixa aqui, é essa caixa mesmo que veio em checkpoint, é. Vou morrer mais uma vez pra ver o que acontece. Ainda tô com uma máscara, é. No Crash 3 PS1 dá duas máscaras e morresse 15, 14 vezes. E agora esse jogo no Crash 1, 2 e 3 dá uma máscara se morrer 12 vezes. É, dá duas máscaras e morrer 12 vezes, sim. É. Vocês viram também como é o ajuste dinâmico de dificuldade também? Checkpoint, é. E agora vamos para a fase da Toxic Waste, é. Parece que tem umas mudanças na Toxic Waste. Que quando o Bruzão joga o barril, é. Vocês vão perceber que o piso agora tem marcas dos barris saltitantes, sim. É. É, olha lá. Dá pra perceber isso que... É. É, o piso agora tem marcas de barris agora. Será que eu chego até os barris que ficam pulando também pra ver? Vamos ver como é os barris que ficam pulando. Ai, ai. Vamos que vamos. Sobe aqui. Olha lá. É, vocês viram isso que esses efeitos que acontecem quando os barris caem. É. Uma faísquinha que acontece. É lá. É. No PS eu não tinha isso antes. Só apareceu no PS4. É. É. E agora vamos pro Crash 2 pra ver outra comparação, outra diferença. É. Agora vamos pro nível de perseguição do segundo jogo. É, agora tem um crinhas e quadradinhos verdes nos vossos pés agora. É. É, vocês vão ver quando eu correr da pega. É. No Crash 2, vão que vão. Na fase. É, corre da pega. É, eu entrei nessa fase aqui pra ver como é os bosses dessa fase. Vamos que vamos. Vamos, Crash. Checkpoint.
Vamos ver como é os footpads. Ah lá, vocês viram isso? Vocês viram que estão colocando quadradinhos verdes nesse jogo, é. No PS5 ainda não tinha isso, só apareceu no PS4, esses quadradinhos verdes, é. Ah lá. As fases que tem esse negócio de boost pad são Crash Dash, Crash Dance, que eu tô agora, um Bebo e Dig It. É. E agora, o que eu cheguei a mostrar pra vocês vai ser no Crash Warp de agora, na fase da moto, que... Outra coisa que não tinha no PS1 também, que só apareceu no PS4. É, vamos pro Crash Warp de agora. Pra ver o que mudou na fase da moto também. Vou de Crash. Vamos que vamos. Fase 14 que eu tenho que entrar, é. Time Twister. Sobe aqui. Fase 14. Road Crash. Aí. Vamos que vamos. Vocês vão ver que parece um passarinho que leva o Crash pra alienígena. Esse passarinho também não tinha antes do PS1 também, é. Só apareceu quando remasterizaram o PS4. É. Ai. Start, eu não era pra ter pegado isso. Mas beleza, vamos. Vamos. Vamos que vamos, vocês vão ver passarinho na frente, é. Passarinho te leva pra placa da alienígena. É, esse passarinho também é outra coisa que não tinha na versão do PS1 também, que só foi adicionado no PS4, é. Passarinho te leva pra placa da alienígena, leva pra Hot Coco. Também dá pra perceber que o portal da Hot Coco mudou nesse jogo também, é. No PS1 era o portal da P1 e no PS4 era o portal da fase, é. Aí quando entra na fase que aparece o portal da P1, é. É. Vocês viram que a placa de alienígena, quando eu bato nela, aparece o portal da fase, o portal da P1. E quando eu chego pro próximo portal, aparece passarinho voando também. É. E agora vamos pra outra comparação também. Alguns chefes colocam símbolos de desenho animado sobre eles, é. Qual boss será que eu vou? Eu acho que eu vou nesse aqui, né, Nicoff. É, alguns boss colocam símbolos de desenho. Será que esse aqui coloca também? Vamos derrotar o boss pra ver. Vamos que vamos. Será que nesse boss coloca um desenho também? Eu acho que coloca. Aê! Vamos que vamos!
Aê! Pula aqui. Pula aqui. Será que nesse boss coloca o símbolo? Será que nesse boss coloca o símbolo? Ou será que no outro boss coloca? Comentem aqui pra ver se nesse boss coloca. Se no outro boss coloca também. Eu vou ver no Tiny Tiger também. Sim, vou ver no Tiny Tiger. Não vai ser só um boss, vai ser em dois. Tiny Tiger. Será que Tiny Tiger coloca assim os desenhos também? Olha lá. Aí. Vão que vamos. Aê. Aê, vão que vamos. Aê, será que nesse aqui coloca o símbolo, o desenho? Eu acho que o piso dele, o piso do Tarnitage tem o desenho do Tarni, sim. Eu acho que nesse Tarnitage tem o piso do Tarni aí, Será que tinha no PS1 também, ou será que só colocaram nessa versão do PS4 também? Eu acho que era o Tiny mesmo, eu não vou falar todas as comparações, porque senão o vídeo fica muito longo. Eu ainda posso até fazer segunda parte depois desse, sim. A outra diferença, comparação também é as fases do avião, sim. Bye bye Blimps. Nesse jogo aqui dá pra jogar até com Crash essa fase. Já no PS1 só dá pra jogar com a Coco. Já nesse Crash aqui dá pra jogar com Crash também. Vocês devem ver que esse negócio de mira também apareceu nessa versão também, sendo que no PS1 não tinha também. No PS1 não tinha esse ciclo de mira. No PS1 não tinha isso, só apareceu no PS4 também. E agora uma outra diferença, comparação também, é que que os aviões também não descem mais ao solo. Já no PS1 ele... No PS1 eles voltavam à posição. Agora no PS4 eles não voltam à posição paralela. Pelo menos só volta quando eu chego mais na frente. Dá pra diminuir a velocidade usando o círculo. Se eu segurar a bolinha, diminui a velocidade.
Será que eu vou pra outra fase aqui? É, esse vídeo vai ficar muito longo, vou ter que terminar esse vídeo aqui. Terminar esse vídeo aqui e fazer a segunda parte. É. Se fosse eu estaria fazendo uma live desses comparações também, mas preferi fazer vídeo então. É, o vídeo tá ficando muito longo também, então eu não vou entrar muito detalhe nesse aqui. Eu vou fazer parte 1, parte 2, somente parte 3 também. É. No Crash 1, a outra diferença de comparação que na fase, lá na fase Upset Kick também tem uma diferença que parece as frutinhas de Umpa na, quando eu volto o caminho, sendo que na PS1 não tinha isso. É. Tem Ossis, Hiperru, Up the Creek. É. Pega a máscara. Vamos. Vão que vão, Crash. Pula aqui. Liga nesse macaco aqui. Checkpoint. Sobe aqui. Pega a vidinha. Vamos. Vamos ver como é. É. Vão que vamos. É. Assunto no PS1. As frutinhas apareciam, não apareciam, né? Só apareceu no PS4, sim. Se bater esse cachorro das cão, as frutinhas aparecem. Isso não tinha no PS1 ainda também, é. Só apareceu no PS4 agora, é. No PS4 eles parecem umas frutas a mais essa parte, sendo que no PS1 não tinha isso também. É, agora o vídeo vai ficando muito longo, tá ficando muito longo esse vídeo, então eu vou ficando por aqui, vou fazer uma parte 2 em breve ainda, é. Eu vou encerrando esse vídeo por aqui também. Eu ainda vou estar lendo mais detalhes sobre o Crash Mania para ver o que muda nesse jogo. Então, obrigado que assistiu, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, e falou e fui!